Desde quando foram criados a vitrola, o rádio, né? Independente do cara saber fazer scratch, mixar e tudo, até aquela coroinha que na festa de família vai lá e muda a faixa, né, mano? De faixa, ah, bota essa. Entendeu? Ela é um DJ, mano. É um divulgador, um É um propagador. divulgador, sacou? Então a gente tem esperança que com essas novas ferramentas e com esse novo algoritmo, né? A mística dos DJs voltem mesmo assim, né, mano? Porque os DJs estão com Certeza. medo, pô, de tocar música nos É, canais, pô. que mudou, mano, todo o sistema de mídia, o sistema de divulgação. Então, derrubaram as rádios pirata, né, mano? Muito DJ parou, pô, dentro Muito parou do por causa segmento, porque não tinha das rádios como, pô. comunitárias, mano. É Sim. pirata, velho. É, ué, mas é, pô. Estou usando o termo técnico. A grande Não. maioria, eu tenho certeza que a grande maioria na Pô, velho. pandemia queria que as rádios comunitárias Tu é voltassem. doido, mano. Porque não tinha direitos autorais, você podia tocar o que quisesse, à E vontade. digo, velho, era uma. É, só que assim, a gente tem que entender também que mudou, né, mano? Né, assim, hoje você vai. Eu vou te falar mais ainda. Até o pendrive hoje tá obsoleto. Tá ligado? Uma coisa que. Porque se tem Spotify, você liga ali, conecta no carro ali, já era. Já Spotify, foi, mano. Deezer. Sim. Então já elimina o pendrive, mano. Tá Tá tudo ligado? defasado já. Tá muita coisa defasada. Salve, salve, rap Salve maníacos! família, bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal É Rap Total isso. Podcast. O link tá aqui na descrição desse Corre, faz vídeo, hein? teu corre, Corre mano. lá, Faz teu inscreva-se, ativa o corre. sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido. Bora, Rap bora, Total família. Podcast, paz!